Sejam bem-vindos ao Solitores. Semanalmente trazemos até si não só o melhor da tauromaquia nacional, mas também um pouco da cultura, dos costumes e das tradições de Portugal. Esta semana viemos até ao Baixo Alentejo para lhe mostrar muitas surpresas. Por isso, já sabe, fique connosco. Hoje, Cuba é um concelho composto por 4 freguesias: Cuba, Far do Alentejo, Vila Ruiva e Vila Alva. Aqui, terra que viu nascer Cristóvão Colombo e que daqui o viu partir para descobrir o novo mundo. Há quem diga que foi após a conquista árabe que Cuba se viu nascer, mas as suas origens são bem mais antigas. Aqui foram encontrados vestígios de ocupação humana com mais de 3 mil anos. Eminentemente rural, nasceu no Monte do Outeiro sob a administração do Conselho de Beja, mas foi em 1782 que viu o seu concelho reconhecido e com autonomia própria. Cuba é um concelho empreendedor que intenta afirmar e mostrar as suas tradições e potenciar o seu desenvolvimento. São várias as tradições que podemos encontrar aqui, desde uma riqueza patrimonial, o canto alentejano, os sabores e aromas do vinho. Verdade, Sr. Presidente, são várias as razões que tornam Cuba um destino apetecível. Verdade, Cuba é um concelho, é uma terra com alma, com tradição, e é isso que estamos hoje aqui a fazer. Estamos a pegar na nossa identidade, na nossa cultura, nas nossas raízes e dá-la a conhecer e ao mesmo tempo fortalecer aquilo que temos. Esta homenagem que se vai aqui fazer deve-se a todos, não só ao grupo atual, porque o grupo atual só existe porque já houve os antigos. E daqui para a frente, assim sucessivamente, com certeza que daqui a mais 10 anos haja outra razão de fazermos outro monumento para os desbarcados. E pronto, olha, estou assim um bocado nervoso, é mais fácil para mim pegar um touro do que estar aqui a dizer umas palavras. Mas pronto, quero agradecer a vossa presença e obrigado à Câmara de Cuba e a todos vós. E cá à tarde, olha, que a corrida seja assim, de festa e de alegria. Ser forcado é uma maneira de estar na vida. É crer em determinados valores como pontos cardeais para seguir um caminho. É possuir um coração frio, capaz de controlar o medo, ter a capacidade de dar o corpo para ajudar um colega em apuros. Ser forcado é ter a capacidade e a fé necessária para ultrapassar situações más da vida. É ter objetivos e a cada dia superá-los. É ser amigo do amigo, sempre e para tudo. Enfrentar o touro pelos cornos é como enfrentar todos os dias da nossa vida.
Um dia que pode ser de luta, tristeza ou de meras incertezas. Aprendes a ganhar a coragem para a lutar. Levar uma vida de forcado é metáfora para aguentar os firmes fracassos da tua sina. Ter alma de forcado é um modo de estar. Um modo de não, que não é compreendido por todos, mas é aplaudido por alguns. Ser forcado é ter garra, ter amizade, ter amor. É, por fim, viver sempre na incerteza e na disputa com o touro, porém, é uma forma feliz de viver mais um dia. Penso que é assim que os forcados se revêem. Obrigado por estarem presentes aqui nesta manhã suarenga e quente. E é preciso ter estufa de forcado para estar hoje aqui ao sol para assistir a esta inauguração. Em primeiro lugar, gostaria de agradecer a presença dos meus colegas, do Rui Garcia, Presidente da Câmara de Moita, e do António Terenda, da Câmara Municipal de Barrancos, para nós ter uma presença simbólica estarem hoje aqui, dois homens ligados ao mundo, à tauromaquia, aos touros. Obrigado pela vossa presença. Esta inauguração do monumento ao forcado, que hoje vamos aqui realizar, é uma homenagem singela, mas merecida. Merecida por toda a tradição que o Conselho tem e pela paixão que se sente nas touradas e por tudo aquilo que ao longo dos anos Cuba foi conseguindo na tauromaquia. Só para dar um exemplo, estamos em plena feira anual de Cuba, 5 dias de feiras, 6 touradas. Certamente não haverá no país muitos concelhos que tenham isto. Dizer que este monumento é uma homenagem aos atuais forcados, mas é também aos antigos forcados. E destaca a bravura dos cubenses que fizeram e fazem a festa brava no Conselho de Cuba. Neste caso, estamos hoje aqui a inaugurar o monumento ao forcado, um monumento que peca por tardio, face à paixão e à afeição que existe em Cuba, e esperemos que sirva simultaneamente como uma motivação para que os nossos forcados continuem a trabalhar para dar um nome a Cuba, que Cuba merece, na tauromaquia. Fazia um apelo para que as associações e as instituições se lembrassem de Cuba. Cuba é uma terra de touros e, portanto, merece ser tratada com respeito e merece ser tratada com consideração. Daqui, penso que há associações neste mundo que deviam se lembrar que os forcados de Cuba são um grupo muito antigo, que tem tradição no país e, portanto, lhe deviam dar uma oportunidade. Quem nos visitar e passar por a nossa feira anual vai assistir à mostra das nossas principais tradições, desde logo com o canto alentejano, um produto que o município pretende que seja muito conhecido. Registámos Cuba como Catedral do Cante. Ao longo desta feira anual, 13 grupos passaram por o palco, 13 grupos mostraram a nossa forma de cantar, que é uma forma de cantar diferente, singela, mais compassada, com um ritmo totalmente diferente, e é isso que distingue Cuba. E por isso queremos que o canto alentejano seja uma imagem de marca. Também nesta feira anual pode encontrar a grande divulgação que damos ao pão alentejano, o fabrico do pão alentejano, o verdadeiro pão alentejano, aquilo que está registado, e é isso que pode encontrar na feira. Vamos ter também, na feira anual, uma demonstração do pão turco e, portanto, demonstra a internacionalização também que a feira tem sofrido nos últimos anos. Além disso, vamos ter pela primeira vez a primeira mostra do património alentejano, uma mostra que divulga os produtos como a alvaria, a cerâmica, o artesanato e também o vinho da talha. O vinho da talha, que neste momento é um produto extremamente atrativo para o concelho, que está num processo de certificação e que também promove as nossas tabernas alentejanas. Hoje em dia, Cuba poderia ser considerada como a capital das tabernas alentejanas, porque é neste momento aquela que tem em maior número de atividade essas tabernas. E é isso mesmo também que queremos potenciar. O Conselho de Cuba está neste momento a caminhar no caminho certo. Temos um parque empresarial que se está a desenvolver. Podemos ver mesmo aqui ao lado uma série de empresas que se estão a instalar e resulta também do triângulo de desenvolvimento em que Cuba está, a sua localização geográfica. Está entre o Porto de Sines, junto ao aeroporto de Beja, no qual o parque empresarial tem uma estrada diretamente construída para lá e também no centro do regadio da Alqueva. E é por isso mesmo que neste momento se fixam empresas, principalmente na área do agroalimentar. Mas Cuba é mais que isso, é também turismo. E o que vimos e assistimos é, nos últimos anos, à construção de turismos rurais, à construção de unidades hoteleiras, mas também ao aumento do número de visitantes a Cuba.
e isso tem sido uma constante e no último ano duplicaram o número de visitantes. Penso que é motivo mais que suficiente para passarem por Cuba e para nos visitarem. Sentimos-nos um pouco alentejanos quando as vozes destes grupos nos entram na alma. O canto alentejano faz parte da região do Baixo Alentejo e é único em Portugal e no mundo. Por essa razão, foi considerado património da Unesco. Olha, isto é assim. Eu acho que o alentejano e aquilo da Cuba, isso nasce logo com isto, com isto na alma, com o canto na alma. Por vezes a gente não sabe explicar como é que é. Nasce com a gente, gostamos de cantar, e o canto alentejano também tem muito a ver com os trabalhos que havia antigamente. Os trabalhos que havia antigamente, que não havia nada desses concertos, nada. O nosso grande estreio era o cantar no campo, cantarmos para os dias passarem no trabalho. E depois nas tabernas também, para ter a alegria de gente. E pronto, e acho que é isso assim. Está cá dentro do interior da gente, dentro da nossa alma, e nós cantando. Convence, agora já há mais grupos novos, mas aqui também tem aqui jovens que gostam muito e que cantam bem. E que gostam, que anotam, que eles gostam. E, até mas é um incentivo. Incentivo agora isto do património deu muito ideia ao canto aos moços novos. Pronto. Mas já existia. Antes disso, já o meu grupo tinha aqui moços novos. Os rapazes novos a cantar. Também se calhar vem da geração da família, dos pais, dos avós e é isso também. É o que eu digo, nasce com a gente. Ficamos orgulhosos desde que soubemos que isto foi património da humanidade, não é? Ficamos orgulhosos com isso. Mas já se fazia com brilho, já se fazia com muito brilho, com muita vontade. E agora assim ainda melhor, não é? Temos tido muitas saídas, o desenvolvimento foi maior a nível de grupos, os convites têm aparecido mais, mas estamos... Ficou bem, está bem assim. E gostando, olha, está tudo alegre, felizmente. É assim. Espero que tivessem gostado. Uma palavra de agradecimento à Câmara Municipal e à Junta de Freguesia que nos apoiou. Sem essas entidades, se calhar não era possível a gente avançar muito com estes eventos. São eventos que se faz muita despesa, não é? Mas desde que haja vontade e haja conhecimento, não quer dizer que todos, de alguns, a gente consegue fazer tudo. Fazemos com amor, o meu trabalho é feito com amor, com dedicação, os grupos também o fazem. Muito obrigado a vocês todos, bem-aja, e da esquerda para ontem, estamos aqui todos também a fazer este encontro. Bem-aja e muito obrigado a todos também. Obrigado. Aos amigos do canto. Sou José Horta, cabo dos Forcados Amadores de Cuba. Um grupo que teve início em 2006, por esta altura fazemos agora 10 anos de antiguidade. Portanto, como todos os grupos, surge com uma brincadeira entre amigos, que a Cuba tem tradição em pegar touros à vara larga, e nós nos últimos anos, antes de começarmos o grupo, pegávamos sempre na corrida de vara larga do domingo. E pensámos, porque é que a gente está a pegar os touros ao domingo e não se juntamos e pegamos a corrida do sábado. A malta começou a juntar-se, fizemos uns treinos e o pessoal começou a aderir, e então conseguimos formar o grupo e pensámos, vamos pegar a corrida do sábado. Aquela logística toda que faz falta para um grupo forcados, deu muito trabalho, as coisas correram muito bem, que a malta não quis desistir logo na primeira corrida, e então fomos dando continuidade ao grupo. A seguir à estreia do grupo, nós só fizemos uma corrida nesse ano de 2006. A segunda corrida do grupo foi a última corrida de touros desembolados que houve em Portugal, até à data de hoje, e em Moura. E, por incrível que pareça, correu muito bem ao grupo da Cuba, que estavam três prémios em disputa. Nós ganhámos os três troféus, a melhor pega, a melhor primeira ajuda e o melhor rabejador. E foi a partir daí, esse foi um dos momentos altos. Depois começou a aparecer grandes corridas, passámos depois por a Feira da Moita, fomos à Corrida TVI em Cruz, até o ponto mais alto nosso foi chegarmos ao Campo Pequeno, portanto, no ano de 2009. Depois, no ano de 2010, como ainda nós estávamos ainda como pré-associados na Associação, nós começámos como pré-associados no ano de 2007 e tivemos uma avaliação.
E a meio da temporada de 2010, portanto, foi-nos comunicado que não, pronto, não fomos aceitos na Associação de Grupos Forcados. Portanto, a decisão deles nós não sabemos porquê, nunca nos foi dito. A parte que nos foi dita foi que, bom, uns cabos votam sim, outros cabos votam não, portanto, e a maioria é que ganha. E pronto, e até ao dia de hoje estamos à espera, vamos continuando a meter a papelada para pertencer à Associação Nacional de Grupos Forcados e estamos à espera que haja mais cabos a votar sim do que não. Desde 2010, faz 6 anos, que pouco ou nada se fala de tores em Cuba, porque o pessoal de Cuba também ficou revoltado com a situação e deixaram de ir a muitas corridas por isso. E esta homenagem, se calhar quem passa na rotunda e quem vem de fora diga, pá, porque é que está aqui este touro e este forcado, este monumento? Pá, se calhar é uma terra de aficiões, uma terra que há forcados e há toureiros e cavaleiros, uma terra que desde há muito tempo que dá pessoas para a festa. E levava muita gente atrás. E então as terras aqui da região, por exemplo, Vidigueira, Vila Nova da Baronia, Figueira dos Cavaleiros, Ferreira do Alentejo, entradas, eu dava sempre corridas, este ano deixou de dar, Cabeça Gorda, Austrália, portanto havia aqui uma série de 8 ou 9 corridas, aqui num raio de 50 km, que não havia, o grupo apareceu, começaram a fazer corridas porque movimentava muita gente aqui da nossa terra, do nosso concelho, e o grupo acabou, nessa altura essas corridas desistiram, pronto, acabaram, deixaram-se de fazer. Portanto, acho que o grupo faz falta andar também na festa, porque com os ataques que temos dos antitaurinos e proíbem e separam os aficionados do meio, é muito complicado também levar gente às praças, e principalmente aqui na nossa terra, os miúdos novos que querem ser forcados e querem, mas não têm condições de fazer uma corrida pura na nossa terra. Só se fala nesta altura, o último mês, praticamente antes da corrida, e ser forcado não é só para uma corrida, tem que haver o ano inteiro, treinar, falar, ver corridas. Temos uma tertúlia onde nos juntávamos sempre no final dos treinos, no final das corridas, para ver o que é que estávamos bem, onde é que estávamos mal. E hoje, pronto, estamos na situação em que estamos, comemoramos o 10º aniversário e temos que pegar praticamente na nossa terra. Na Cuba tem, nesta altura, não é uma feira taurina, mas é uma feira onde tem 5 ou 6 espetáculos de taurinos, portanto, entre garraiadas e varalargas, largadas nas ruas, corridas de touros, mexe muito com o povo de Cuba e com o povo aqui do distrito de Beja, e não só, vem pessoal também nestas festas de Moita, de Vila Franca, da zona do Ribatejo, vem muito pessoal aqui também à nossa terra por causa dos touros. A homenagem que foi feita hoje ao grupo acaba por não ser só do grupo, portanto, quem tiver curiosidade em passar ao monumento que lá está naquela rotunda, pode ver a placa que não fala nos forcados de Cuba, fala nos forcados de Portugal. Portanto, é porque Portugal é único em forcados, portanto, há forcados de outros países, mas foi os portugueses que levaram para lá a arte de pegar touros. E quem passar ali não pense que é a estátua do grupo forcados de Cuba, não, a estátua é dos forcados portugueses. E pronto, E para terminar, quero agradecer à Câmara Municipal de Cuba por ter convidado o Sol e Touros. Um agradecimento especial para o Sol e Touros. Continuem também, que isto também não está fácil. E mesmo para a televisão, não querem touros na televisão. Portanto, continuem, que todos juntos somos mais fortes. Um abraço para vocês e obrigado.
Sorte aí, Zé! Bora lá! Arthur!
Se esteve na corrida de touros da Vila de Cuba, já sabe, este é o seu momento. Reconheça-se, se for o caso. Dorime, interrimo ad appare dorime, ameno, ameno, lanciremo, dorime. Ameno, o mandare in perrabi, ameno, timere, timere, marciro, marciremo, ameno. Chegamos ao fim de mais um programa, mas prometo-lhe que a despedida será breve, porque voltamos já na próxima semana com o melhor da tauromaquia em Portugal. Por isso já sabe, não falte, porque nós contamos consigo.